Olá, salve, salve, terça-feira e nós estamos começando mais um Estação Cultura ao vivo, simultaneamente pelo nosso sinal digital e pelo site tve.com.br. Tu ainda pode rever ou buscar programas perdidos na nossa playlist no canal da TVE no YouTube. No programa de hoje nós conversamos sobre a oficina do Santander Cultural, Oficina de Choro, que está com as inscrições abertas e ainda a gente escuta a música do Matias Pinto, que está aqui conosco com o seu violão de 7 cordas. Bom, e para uma série de atividades, o ano está só começando. Começando agora, logo depois do Carnaval. Mas não para as artes cênicas aqui em Porto Alegre, pois em janeiro a cidade recebeu o Festival Porto Verão Alegre, com mais de 70 espetáculos, inclusive com estreias. O evento abriu o calendário gaúcho das artes cênicas e para fazer uma avaliação de como o ano de 2018 pode se encaminhar nessa área artística, nós convidamos os críticos de teatro de Porto Alegre, Michele Rolim, Renato Mendonça e o Fábio Pri. Um bate-papo, então sejam todos muito bem-vindos aqui ao Estação Obrigado. Cultura mais uma vez. Então vamos começar falando sobre as possibilidades e já sobre esse pedacinho de ano que já começou e com um festival Porto Verão Alegre com algumas modificações e começando com dando um pontapé inicial interessante nessa temporada de 2018 com algumas estreias e algumas mudanças na programação, na curadoria ou, enfim, botando espetáculos diferentes esse ano, né, Pri? É verdade, Domingos. O Porto Verão, ele tem apostado nos últimos anos bastante na qualidade da programação, porque no início ele era muito focado em comédias, né? E ao longo dos anos tem apostado bastante em diversificar a programação. E nesse ano eles consolidaram uma programação bastante com bastante qualidade, com vários tipos de espetáculos, desde as comédias mais tradicionais, que o público gosta de ver, até alguns espetáculos mais de pesquisa de linguagem. Então hoje o Porto Verão realmente é uma vitrine do que tem se produzido nos últimos anos aqui no estado, né? E dos espetáculos que eu fui assistir, tinha um bom público. Então, me parece que ele se tornou também um selo de qualidade, assim como outros festivais também se tornaram, né? Aquele selo de qualidade que a pessoa vai e sabe que é um bom espetáculo. Bom, os festivais, eles são um momento à parte dentro dessa cena que a gente tem aqui das artes cênicas no estado, principalmente na cidade de Porto Alegre. Mas pensar como a cidade vive o teatro e as artes cênicas é passar por uma série de questões, principalmente de um ano de 2017, que a gente veio com uma série de dificuldades e pensar como pode ser 2018 é também reavaliar essas dificuldades. Não, exatamente, Domice. Tem uma questão que é importante, né? Que é a questão dos meios de produção. Então, como que esses grupos de artes cênicas se mantêm fazendo teatro na cidade de Porto Alegre? A gente enfrenta questões muito difíceis para a área, que são de políticas públicas, tanto da prefeitura quanto do estado. E está havendo um sucateamento dos espaços públicos culturais. Então, para onde vão esses grupos? Onde esses grupos vão ensaiar os seus trabalhos? Onde esses grupos vão apresentar os seus trabalhos? Isso também é uma questão que vai influenciar diretamente o que o público vai assistir. Vai ter produção na cidade de Porto Alegre? Bom, leis não estão sendo cumpridas, como a lei do FunproArte. Essa lei vai voltar a ser cumprida nesse ano? Espaços estão sendo fechados e não estão sendo reabertos. Quando começa a reforma da usina do gasômetro, que abrigava o projeto Usina das Artes? Quando que vai começar a reforma do teatro de câmara? Teatro do IP, fechado há um bom tempo, o Centro Cenotécnico? Então, assim, são espaços que são primordiais para que os grupos possam ensaiar, possam desenvolver seu trabalho, possam fazer um trabalho de pesquisa. E a gente tem comprovado isso. Boa parte dos grupos que ocupavam a usina do gasômetro dentro do projeto Usina das Artes eram vencedores de prêmios, eram vencedores de editais, havia público. Então, assim, é comprovado que se tu tem um espaço de trabalho adequado, são feitos trabalhos de qualidade. Então, acho que isso é muito preocupante para esse ano, né? Para que é preciso que tenha condições para que tenha esse um trabalho ok dentro das artes cênicas. Bom, isso é possível ser visualizado para quem está inserido no meio
E quem trabalha com a questão da crítica, às vezes, acaba vendo o trabalho na ponta, finalizado, o trabalho final, mas vocês também têm uma ideia de estar buscando esse trabalho nos processos. Então, ver os processos sendo realizados também tem o diagnóstico dos problemas também, né? Não só o diagnóstico de como as coisas acontecem, de como os processos são feitos, de como realmente os produtores e os atores se aprofundam na pesquisa, mas também diagnosticando problemas também, isso também, né? Deixa eu complementar um pouco o que a Michelle falou. A gente percebe, até alguns anos atrás, muito dos espetáculos, tu percebia, especialmente os premiados, tu percebia que tinham ganho editais ou incentivos desse tipo, ou seja, havia dinheiro público, né, que estava movendo aquela produção. Muitas das montagens atualmente são à base de crowdfunding e esforços coletivos. Então, isso, de alguma maneira, é uma saída que os artistas estão buscando. Tu entende? Tentar se autossustentar, se autofinanciar. O que tem que ser discutido, evidentemente, porque o dinheiro público é nosso, né? E o dinheiro público, entre as atribuições dele, está a estimular a cultura. Mas eu queria entrar no que tu falaste. Existem pelo menos algumas entidades que têm ajudado as artes cênicas nesse momento. Existe uma parceria entre o Goethe e o Sesc, né, que resultou no projeto Transit. A iniciativa, na verdade, é do Goethe, mas o Sesc participa junto, que são dois espetáculos de encenadores gaúchos que vão estrear durante o palco giratório. É um texto alemão, inclusive a dramaturga alemã vai ser trazida para Porto Alegre para acompanhar essa estreia internacional desse texto dela aqui no Brasil. Uma outra coisa que eu queria dar em primeira mão é o projeto Ponto de Teatro, que é feito pelo Instituto Ling, com a ajuda da Lei de Incentivo à Cultura, que eu sou o curador. É um projeto que é voltado para estreias e dá, inclusive, 10 mil reais para cada grupo, além de outras despesas que são pagas, dá uma ajuda de 10 mil para uma estreia. Né? O encenador, né, se compromete a estrear uma peça lá no Instituto Ling. E o edital, é por isso que eu te falei, é importante, o edital vai ser aberto no próximo dia 27 de fevereiro e fica aberto até o dia 26 de março. Então, aconselho todos a procurarem na página do Facebook do Instituto Ling. É um outro tipo de atitude, é um outro tipo de estímulo à criação das artes cênicas aqui. Então, no momento de editais fechando ou de editais não sendo cumpridos, né? Então, um momento que um edital aberto para estreias, fundamental, pessoal, correr atrás e inscrever o seu projeto. Uhum. Bom, a gente falou de problemas, falou de questões que dificultam, mas a gente sabe que isso não impede as produções de acontecerem. Então, Michelle e Fábio, quais são as expectativas e coisas que vocês sabem que estão a caminho, que vocês já estão esperando, assim, tipo, ansiosos para 2018? Eu queria complementar também o que o Renato falou do projeto Transit. Ele é um projeto que o Agora Crítica Teatral, que eu e o Renato fazemos parte, está acompanhando desde o processo de criação. Eu acho que essa vai ser uma das grandes estreias que vai acontecer esse ano, que é o texto Tremor. Está envolvendo dois encenadores, que é a Patrícia Fagundes e o Lucas Simas. Então, são duas estreias sobre o mesmo texto, costumam causar algum rebuliço na cidade, porque discute também questões estéticas, né? Porque os dois encenadores, eles partem do mesmo texto para botar a sua cara, a sua identidade como encenador. Então, a gente é um projeto diferenciado e que a gente está tendo o privilégio de acompanhar desde o início, desde os ensaios e desde a escolha desses projetos. Então, acho que é uma das grandes promessas. Eu destaco, na verdade, também os 40 anos do Onésia Que Travês, que é um dos grupos mais importantes, não só do Rio Grande do Sul, como do país, né? E fazendo aí 4 décadas de história. Inclusive, eles vão reestrear o espetáculo Medeia Vozes, que é um dos grandes espetáculos deles dos últimos tempos. Vão reestrear agora, entre fevereiro e março.
E no final de março, que é exatamente quando vão ser completados os 40 anos, deve ser lançado também o livro sobre a atuadora Tânia Farias, que eu escrevi dentro da série Gaúchos em Cena. Então, imagino que para nós aqui, através, é um ano de comemorações, de repensar também as questões do país. E eu acho que é uma das coisas bacanas que vai acontecer. Também deve acontecer a estreia do espetáculo da Camila Bauer sobre Ibsen, que é um projeto bem interessante. Ela ganhou uma bolsa lá da Noruega para estrear esse espetáculo. Também acho que é uma das atrações que estão sendo aguardadas para esse ano, em que os artistas e os grupos vão ter que encontrar alternativas para essas dificuldades de financiamento público que estão sendo postas. É um ano de desafios, mas que eu acredito que a gente vai ter qualidade nesses desafios, qualidade nessas estreias. Qualidade para superar esses desafios. Bom, eu queria agradecer a presença de vocês. Espero que a gente volte a se encontrar durante esse ano de 2018 com mais tempo para falar especificamente desses projetos conforme eles forem andando, falar dessas dificuldades que durante esses processos todos que a gente vai ter, para que a gente possa resolver e atenuar na medida do possível que a cultura seja cada vez mais forte dentro desse estado aqui. Obrigado, Renato, obrigado, Michelle, obrigado, Fábio, certo? Obrigado, Domício, que a TVE siga também resistindo. Bom, lembrando também que o pessoal também pode buscar informações no agoracriticateatral.com, isso? agoracriticateatral.com.br. Certo, obrigado pela colaboração mais uma vez e, como eu sempre digo, estamos aqui enquanto estamos aqui, certo? Obrigado. Buenas, por favor, o TP está mexendo, subindo e descendo, para onde nós vamos agora? Nós vamos para um pequeno intervalo e nós já voltamos. Estamos de volta com a Estação Cultura desta terça-feira, ao vivo, e o assunto agora é música, então a gente escuta um pouco do Matias Pinto com seu violão sete cordas e depois a gente conversa sobre a oficina de choro do Santander Cultural. Por favor, Matias. Samba sem refrão, eu levo a vida sem amor. Mas quando você aparece, meu chão estremece. Se é o teu dom, e roubo um beijo por prazer, tento esconder minha paixão. Se tem orgulho, eu esqueço e te entrego o meu coração. Faz barulho em meu peito. Essa imensa vontade é que a felicidade, quando eu encontrei, veio pela metade. O motivo eu não sei, o que resta de nós hoje em dia é somente saudade. Eu faço um samba sem refrão, eu levo a vida sem amor. Mas quando você aparece, meu chão estremece. Esse é o teu dom, e roubo um beijo por prazer, tento esconder minha paixão. Se tenho orgulho, eu esqueço e te entrego o meu coração. Faz barulho em meu peito. Essa imensa vontade é que a felicidade, quando eu encontrei, veio pela metade. O motivo eu não sei, o que resta de nós hoje em dia é somente saudade, saudade. Seja bem-vindo mais uma vez à Estação Cultura, Matias Pinto. Eu te dei uma corda a mais hoje, né? Hoje eu vim desfocado, vim com seis hoje. Vieste com violão de cantar. Seis cordas. Veio mais para cantar. Exatamente. Do que para tocar. Bom, a gente veio também para falar, né, Matias? Para falar sobre a oficina de choro, onde tu coordena lá no Santander. Isso. Cultural, oficina tradicional já da cidade, né?
Isso, a gente está há 14 anos, né, em plena atividade, uma atividade contínua de formação de músicos e dando continuidade, assim, o caminho dessa música, que é o choro, que tem praticamente 200 anos já de história, e é a escola da música brasileira que formou tantos músicos. E nesse projeto, especificamente dentro do Santander Cultural, uma oficina gratuita, que esse ano está contando com 400 alunos, que vão fazer 15 diferentes aulas de instrumento, aula de harmonia, de composição, aulas também para iniciantes, quem está querendo começar a aprender música. Esse ano a gente abriu algumas classes para iniciantes na música, que já vão começar a aprender música com a linguagem do choro, que é a nossa história. A nossa história é ensinar música através da linguagem do choro, que é a linguagem da música brasileira. Bom, tu falaste que a oficina tem essa ideia de formação de músicos, mas ela também acaba se tornando, isso longo desse tempo todo, se tornou também um espaço para formação de público também, exatamente, público ouvinte do choro, né? Grande e esse ano ela tem características diferentes, né? Tipo, essa, principalmente essa iniciação, né? Isso, temos essa parte de iniciação, tinha muita gente que vinha para começar na oficina e era iniciante em música, queria começar a aprender música. Então, esse ano a gente abriu algumas classes voltadas para crianças, né? Que querem começar a aprender música e também para adultos que querem começar a aprender música. Então, algumas classes especiais para isso. Lembrando que todas as atividades da oficina, além de serem gratuitas, são abertas ao público. Então, o público pode também participar como ouvinte, né? A gente nunca fecha a porta da sala, está sempre aberta para quem quiser assistir, participar assistindo. A gente tem um grande público que assiste às aulas, assiste às apresentações. Também algumas atividades de formação de grupos, porque vários grupos surgiram, vários grupos de choro, de samba, surgiram dentro da oficina de choro. Então, a gente tem uma classe também que se chama Novos Chorantes, Choro Novo, que a gente chama, que é voltada à formação de novos grupos de choro, que vai ser o que vai dar continuidade depois, né? No futuro, os grupos vão se formando, vão se apresentando em outros lugares. Tudo isso sempre através do site www.oficinadechoro.com.br. A inscrição, a informação sobre as aulas, os vídeos, enfim, tudo que a gente anda aprontando. Sendo que as pessoas que passam por lá têm várias perspectivas e várias ideias do porquê estarem na oficina, né? Desde as pessoas que circulam uma ideia de estar como ouvinte, porque gostam, apreciam a música e daqui a pouco está acompanhando, quem mesmo num estudo é interessante, está acompanhando como se formam as músicas, como as pessoas trabalham o processo de formação da música, até quem quer realmente formar um grupo novo, quem quer conhecer pessoas que com o que quer trocar, até pessoas que querem desenvolver alta performance dentro do... Isso, sabe que o choro, historicamente, sempre foi um gênero que, ao invés de se fechar para as influências, ele foi um gênero que se abriu, ele valoriza a diferença. Essa é uma das grandes características dessa música, valorizou sempre a diferença. Então, se tu for ver, os grandes chorões têm uma maneira diferente de tocar, são pessoas diferentes. Então, essa coisa ampla, essa abertura às diversas situações, foi uma coisa que a gente colocou para dentro da metodologia, dentro da oficina. Então, ela é aberta para pessoas de todas as idades, né, e de todos os níveis. E a mistura desses níveis, dessas idades, aí, é um fator que tem ajudado muito a coisa acontecer, porque muitas vezes a gente está com um músico que já sabe bastante, com o que está iniciando, um está ensinando um monte para o outro. É, o resultado assim, pedagógico, enfim, dessa mistura de níveis musicais, ela, ao contrário do que muita gente acha que dificulta, ela facilita muito o aprendizado, né? A gente tem gente de todas as idades tocando junto, de níveis diferentes, e isso facilita muito o aprendizado. Ao mesmo tempo que tu tem pessoas que têm um conhecimento autodidata de pegar o violão, da noite, da malandragem ali e tal. Tá cheio de conhecimento esse cara, tá cheio, tem muita coisa pra ensinar, né? E tem uma gurizada que tá fazendo uma música, tá começando, mas que tem uma técnica super boa. Isso. E que tá apontando aí também com vários novos grupos e com uma cara nova, mas que tá mesclando muito disso. A gente tem um choro muito forte aqui em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, né? Inclusive, fazer um intercâmbio muito bacana com o resto do país, né, Matias? Exatamente. Inclusive, a gente tem um desses exemplos, né? Uma das forças, assim, do Brasil, dessa onda do choro, com uma geração nova de gente tocando e com uma diferença, talvez, para o passado, que a gente que está se profissionalizando na música, né, no mercado de trabalho, através do choro, que era uma coisa diferente. No passado, o chorão era conhecido como muito músico amador. E hoje em dia, a gente tem muita gente trabalhando com música e através dessa linguagem do choro.
E é também com esse barato de misturar o que tu tinha, acabou de falar, do informal, do conhecimento, esse conhecimento informal, esse conhecimento de tocar de corda, de coração, com o formal. Que é bem também outra característica do choro, de misturar a tocar de ouvido com ler partitura. Esse equilíbrio entre essas duas áreas, a gente respeita muito essas duas origens e tenta trazê-las para dentro do processo de aprendizado. Então, isso fica uma maneira também de facilitar a entrada de todos e que a gente tem sempre um pouco para aprender. Quem toca de ouvido começa a aprender também um pouco da partitura, enfim. E quem toca só com a partitura também começa a aprender a tocar de ouvido. Então, esses dois ambientes são assim, facilitados lá dentro, são dois nortes que a gente tem lá. Inscrições até quando no site do Santander, por favor? A gente tem as inscrições até o dia 2 de março, através do site www.oficinadechoro.com.br. Então, ali a pessoa entra, tem todas as aulas, explicando aula por aula, e ela faz uma grade de aulas. A gente tem aulas às quartas e aos sábados. Legal dizer que são aulas gratuitas, né? E a pessoa faz ali a grade de aulas, as aulas às quartas e sábados, através do site. A gente passou um e-mail ali também, esse e-mail é para informações? Eu recomendo, assim, esse e-mail também eles vão encaminhar para o site. Então, quem quiser se inscrever mesmo, vai direto no site, oficinadechoro.com.br, que ali está tudo explicado e já faz através do site mesmo a inscrição. Excelente, Matias. Obrigado pela tua presença aí. Tipo, mais um bom ano de oficina para vocês muito aí. Muito obrigado. E Estação Cultura de hoje vai ficando por aqui, deixando contigo um pouco mais de música com o Matias Pinto, ou Matias Sete Cordas, ao violão de seis. Obrigado, Matias. Obrigado, contigo. Matias. E sim, meu amor, eu vim te visitar. Mas hoje eu resolvi ficar, morar no teu coração, que é meu e mais de ninguém, porque ele sabe que o nosso amor faz bem. Se um dia você não quiser mais viver o nosso amor, eu volto pra casa com a minha dor. Dela feito uma flor, componho a nossa canção de amor. E você sabendo a notícia, inventa qualquer mentira e volta correndo pro nosso amor. E sim, meu amor, eu vim te visitar. Mas hoje eu resolvi ficar, morar no teu coração, que é meu e mais de ninguém, porque ele sabe que o nosso amor faz bem. Se um dia você não quiser mais viver o nosso amor, eu volto pra casa.